Então vamos lá. Porque a Bruna vai falar, ela está onde? Na Orla? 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 O assunto é Orla? Orla de Matinhos, minha querida? Pois não. Oi, Tony. Boa tarde mais uma vez para todos. Veja, a gente vai falar um pouquinho sobre essa grandiosa obra aqui no litoral do Paraná, feita aí pelo governo do estado, né, que é o responsável por essa obra, sobre seu andamento. Após um ano de início dessa obra, da engorda da Orla de Matinhos, ela já está em 80% aí concluída, né, de acordo com o levantamento do Instituto Água e Terra, o IAT. O engordamento da faixa de areia e algumas das estruturas marítimas semirrígidas já foram finalizados, por exemplo. A previsão de término dessa obra, ela está prevista, né, para seu término no ano de 2024, no segundo semestre. Agora, os veranistas e matinhenses têm praia com largura variando entre 70 metros e 100 metros ali à beira-mar, então deu realmente mesmo uma diferença muito grande, né? A obra agora se concentra em outros pontos da orla, em algumas ruas do município que recebem essa nova formatação de macro e micro drenagem também, ou seja, além da estética, né, além da aparência ali de todas essas melhorias na região, é importante também a gente salientar que o município de Matinhos sofria muito com as enchentes ali, né? Ficava, quando chovia, uma chuva leve, por exemplo, o município de Matinhos sofria com isso, com esses alagamentos. Então, essa obra também serve para isso, né? Para ter essa melhoria nessa questão dos alagamentos aí no município, que visa realmente reduzir, né, acabar com esses alagamentos. A macrodrenagem, a gente continuando aqui as nossas informações, está com 67% já concluída, com a microdrenagem iniciada em maio, alcançando 6,13%, e o plantio da restinga também 68,8%. Então, essas obras estão prestes aí a serem finalizadas, veja, já está em 80%, como a gente trouxe aqui essa informação. Então, é uma obra mesmo muito importante. Eu ressalto aqui, como eu disse no início do link, a maior obra que o governo do estado do Paraná já realizou, então, essa obra na Orla de Matinhos, que visa ainda atrair mais turistas, né, à região. A gente sabe que todos os anos, né, não apenas no verão, mas claro, o verão é a estação do ano que mais atrai turistas aqui para o nosso litoral. Mas durante todo o ano, né, a ideia é que mais turistas possam serem atraídos aqui para o nosso litoral, e a obra, eu não tenho dúvidas que de fato será um grande atrativo, né, para que mais turistas visitem aqui a nossa região, principalmente Matinhos, né, com essa obra, essa revitalização, a engorda da Orla de Matinhos, Tony. É, exatamente, muita coisa acontecendo aqui no litoral do Paraná. Tem um slogan do governo do estado que fala Paraná em obras. E nós, aqui no nosso caso, a gente pode falar litoral em obras. Tem muita coisa acontecendo, muitos projetos que a gente tem certeza que vai acontecer, e entre eles a ponte, né, de Guaratuba e tudo isso que você acabou de falar para nós aí. Tá bom, minha querida? Deus abençoe aí vocês dois, bom trabalho, tá bom?